pessoal, o vídeo que eu trouxe pra vocês é o seguinte: vocês vão aprender a lixar os pés da cliente com esse motorzinho daqui, ó. Que eu sei que tem gente que tem dificuldade de lixar os pés com esse motor. Às vezes você que comprou esse motorzinho e tá queimando o pé da cliente, que a cliente tá reclamando, que você não tá sabendo usar direito. Hoje vocês vão aprender. E também pra vocês que estão pensando em comprar esse motorzinho, será que realmente vale a pena? Vocês vão saber hoje, porque eu sei que muita gente ainda tá lixando os pés das clientes com aquele negocinho assim que lixa, aquele lixador, que a gente já não aguenta mais, nossos braços já não aguentam mais, já tá pedindo socorro. E a gente vai aprender a tirar aqueles cascos com aquelas rachaduras com isso daqui, ó. Então, por favor, se inscreve no meu canal, né, gente, pra dar moralzinha aí. Compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece também. Ativa notificações e também me segue no meu Instagram. E também qualquer dica aqui, ó, qualquer dúvida aqui embaixo, comenta aqui embaixo. Agora, bora deixar de conversa e bora aprender. Vem. No vídeo. Olha só, gente. Um negocinho, uma lixinha fina, bem fininha, entendeu? É boa, a lixinha é boa, tá entendendo? Só que pra tirar aquele casco grosso das clientes, que parece mais casco de tartaruga, que é duro que só aquelas coisas assim, aquelas crostas, parece ostra. A gente tira como? Eu compro esse negócio daqui, ó. Não tem aquele lixador de parede? Pronto, você vai pegar a parede, de lixar a parede. Aí tem várias espessuras, né? Tem um do mais grosso, mais áspero. Aí eu compro o médio, comprei o médio. Aí a gente vai fazer o redondo, cortar no formato desse negócio daqui, ó, tá vendo? E colar com cola super bonde aqui, ou com cola quente. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá legal? Então, gente, olha a situação desse pé cheio de rachadura, né? Como a gente pode ver aqui agora. Então, o que é que causa isso, Paula? Um dos fatores é obesidade, problemas vasculares, vocês que andam com o pé descalço, viu? Isso também causa muita rachadura no pé, falta de hidratação, você que tem diabetes também, sabe? Então, isso tudo influencia para ter rachadura no pé. Olha só o pé dela, tá vendo? Eu tinha também, gente, esse problema de rachadura no pé. Só que eu comecei a cuidar, sabe? Hidrata o pé. Fala pra sua cliente, dá dica pra elas, ó. Hidrata o pé toda noite antes de você dormir, sabe? Também não vá pensando, gente, que vai conseguir tirar tudo com o motorzinho no primeiro dia. Ah, a sua cliente tem muita profundidade, tá entendendo? Tem uma rachadura muito profunda. Por exemplo, no caso dessa cliente aqui minha, ela falou pra mim que tem... Eu vou mostrar pra vocês agora, ó. Ela falou pra mim que sai sangue, que chega a sangrar. Olha só a profundidade disso, tá vendo? Chega a sangrar o pé dela por causa das rachaduras no pé. Então, não vá pensando que de primeiro o motorzinho vai tirar tudo e vai deixar o pé com que nem bumbumzinho de bebê, não. Diga logo pra cliente, porque tem cliente que acha que o pé dela vai ficar que nem bumbum de bebê. Não vai não, minha filha. Na primeira sessão vai fazer diferença, muita diferença, mas não vai tirar completamente por causa da profundidade da rachadura, tá entendendo? Se a rachadura não foi tão profunda, sai. Se for profunda demais, não vai sair na primeira sessão. Então, sempre tem que fazer, né? A primeira, sempre tem que fazer, como é que se diz? É as unhas, tem que fazer o pé assim direitinho pra ver o resultado. Olha só como eu faço, olha só. Se você pode perguntar, ah, Paula, por que você só toca e tira, é pra não queimar, que isso queima. Se você pegar o motor e colar no pé dela e ficar deixando, vai queimar, a cliente vai sentir uma dor muito forte. Então, a gente só toca, vai e tira, toca e tira, toca e ele vai comendo, tá vendo? Depois pergunta a cliente se tá queimando, pergunta ela, porque você tem que perguntar, ela tá queimando, ela vai dizer, não, tá não, você continua fazendo, tá entendendo? Aí vai chegar uma hora que você vai ver que a pele já tá ficando um pouco mais fina. Aí você já para com o motorzinho. Mas um dos macetes principais é não deixar o motor tocando totalmente no um tempo, tá entendendo? Sempre faz do jeito que eu tô fazendo. Você tira, toca e estira, toca e tira, toca e tira com o motor, tá vendo? Só isso mesmo. Que ele vai tirando esse casco daí e vai coisando, vai ficando melhor. Então, gente, isso faz uma diferença muito grande no pé das clientes, viu? Eu tô dizendo que não vai sair toda essa rachadura, porque são rachaduras profundas. Então, pede a cliente pra ela hidratar, dá a dica pra ela de hidratar, tá entendendo? O pé não andar descalço. Às vezes, produto de limpeza também acaba com o pé. Então, sempre dá uma dicasinha aí pras clientes de leve, né? Então, gente, é isso.
Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esquece de inscrever no meu canal, ativa as notificações e compartilha com seus amigos. Beijo!